A gente ainda não tem uma delegacia especializada em crime contra os animais. A gente tem uma delegacia que é especializada em crime contra o meio ambiente. Então, a gente realmente precisa urgente que crie essa delegacia, até mesmo que a gente vê uma certa dificuldade da polícia registrar o boletim de ocorrência, né? Dada a vista que a gente tem uma lei nova, né? Que hoje é mais rígido quem comete crime contra cães e gatos. É uma tristeza muito grande, né? E a gente tem visto, a gente vê a OAB se posicionando muito, muitas ONGs, pessoal que trabalha aí com defesa de animais, muitos voluntários, né? É, nesse período de pandemia, está se mobilizando muito mais porque os cãezinhos, os gatos estão sendo mais abandonados ainda agora, né, Pauliane? Infelizmente, eu não sei se por falta de informação ou realmente a sociedade, ela está passando um período muito difícil. O número de abandonos aumentou bastante. A gente até pede para quem estiver sem alimentação, né, não pode dar ração para os seus animais, não abandone, entre em contato conosco, porque a gente vai dar um jeito de te ajudar. Então a gente sempre pede que as pessoas não abandonem, que abandono é crime também. É bom lembrar isso, o abandono figura dentro da lei de crimes de maus-tratos, que teve pena aumentada agora no fim do ano passado. A pessoa que for flagrada pode pegar até 5 anos de prisão. Agora, Pauliane, a gente não pode deixar de falar uma outra coisa que falta, que assim, eu acredito que falta muito, é a questão de um hospital público que funcione de fato, que receba esses animais. Eu, por exemplo, estou passando ali pela rua, eu vi um cãozinho abandonado, eu vi um cãozinho doente, um cachorro, um gato, enfim, numa situação muito difícil, a pessoa não sabe para onde levar. Muitas vezes leva para casa e fica tentando contato com ONGs e fica pedindo ajuda em doação para conseguir até um atendimento veterinário para esse animal. Falta isso, né? As nossas autoridades oferecerem esse serviço público para tratar dos bichinhos abandonados. Isso, o nosso poder público, infelizmente, é muito omisso na questão dos animais. Então, a gente realmente tenta moldar um pouco a nossa sociedade e cada um fazer a sua parte. Achei um animal, não existe um diz que vou pegar animais. Né? Infelizmente, a gente não tem um abrigo público, a gente não tem nem como pegar esses animais, fazer esse resgate, cuidar, porque tudo é muito caro, fica muito oneroso. Normalmente, esses animais de rua são animais doentes. Então, as pessoas que pegam, além de arcar com as despesas veterinárias, ainda tem alimentação, tem o cuidado, tem a castração para doar o animal castrado, para a gente quebrar esse ciclo do abandono. Então, Pauliane, e o que daria para fazer, assim, não sei, sei lá, a OAB fazer algum tipo de pressão ali, enfim, para conseguir ajuda, para conseguir um amparo melhor? Isso é tão comum aqui no nosso estado de Goiás, infelizmente. Talvez a gente pressionar nossas autoridades, nossos parlamentares aqui do estado, para que se crie uma lei diferente dessa lei federal que eu comentei, que só atende cães e gatos, enfim, para se criar delegacia, a OAB como uma instituição, né, tão respeitada, pode fazer algum tipo de pressão nesse sentido também, de se mudar a lei para a gente tentar mais ajuda? A gente sempre pede para as pessoas votarem, pessoas da causa, porque isso realmente faz a diferença. Quem está ali te representando, ele pode fazer o papel que é o que você vai pedir. Então, a gente sempre pede para a sociedade prestar atenção em quem ela está votando, porque quem faz realmente a lei são os nossos representantes. Então, a gente sim faz pressão, a gente faz muita campanha de conscientização, igual o Abril Laranja, que é o mês de combate à crueldade aos animais. A gente pede para a sociedade ser a nossa fiscal, porque sem a sociedade a gente realmente não consegue trabalhar bem. Rapidinho, se eu vir um cachorro abandonado na rua, o que eu faço? Eu posso ligar na OAB de repente? Então, a gente não resgata, né? Eu falo, quem achou tem que cuidar. Né? É um papel de todo mundo, não é só nosso, não é só de ONG, é de todos, de né? Todo mundo.